Neste vídeo, vamos continuar o nosso estudo sobre o tempo em sistemas distribuídos. Especificamente, vamos ver o primeiro algoritmo para a sincronização de relógios. Este algoritmo é denominado algoritmo de Christian, pois foi o autor quem propôs esse algoritmo há alguns anos. O funcionamento desse algoritmo é bastante simples. Nós temos um cliente, um nó do sistema distribuído, que deseja sincronizar o seu relógio com justamente um servidor de tempo. Pense esse servidor como um nó de referência, confiança, que, por exemplo, possui um GPS para obter o tempo real. Basicamente, esse cliente ele fará uma requisição no instante T0 e essa requisição vai levar um certo tempo para alcançar o servidor. E, ao receber essa requisição, o servidor justamente levará algum tempo para tratar essa requisição, que está denotado por essa barra em vermelho à direita, e então vai enviar a resposta contendo o UTC dentro da mensagem. E essa mensagem, justamente, ela vai ser recebida pelo cliente no tempo T1. Então vejam que o cliente enviou a requisição no tempo T0, a mensagem levou um determinado tempo para chegar ao servidor, o servidor levou um determinado tempo para processar e justamente colocar o tempo UTC no conteúdo daquela mensagem, e enviou a mensagem que demorou um determinado tempo, que não necessariamente é igual ao tempo que a mensagem levou para trafegar do cliente para o servidor. Então, decorrido esse tempo, a mensagem chegará ao cliente. Então, justamente vem a pergunta: como que nesse cenário o cliente ele pode justamente atualizar o seu tempo? Sugiro que você pause este vídeo e tente responder essa pergunta por conta própria. Bem, no algoritmo de Christian, um servidor de tempo S ele vai fornecer um tempo preciso tesão em uma resposta. O cliente justamente ele vai precisar estimar quanto tempo passou desde que o servidor enviou a resposta. Porque, por exemplo, o servidor justamente ele marcou o tempo às 10 horas. Então, essa mensagem, por exemplo, levou 5 milissegundos. Então, quando o cliente receber essa mensagem, na verdade, o tempo real não vai ser o tempo dentro daquela mensagem, mas sim o tempo que marca como conteúdo daquela mensagem, lembrando que esse tempo foi indicado pelo servidor de confiança, mas o tempo que levou para trafegar na rede, para sair do servidor até o cliente. Então, justamente, o cliente ele vai precisar estimar esse tempo. A estimativa desse tempo de propagação ele vai ser dado pela metade do round trip time, que é chamado RTT, que é o tempo da mensagem ir e voltar. Então, justamente, por que a metade? Porque, justamente, nós estamos interessados apenas no tempo que a mensagem levou para de sair do servidor até chegar ao cliente. Então, justamente, o cliente ele vai setar o seu clock, o seu tempo, como o tempo tesão indicado pelo servidor de confiança, mais o RTT sobre 2, que justamente é a estimativa do tempo decorrido para a mensagem sair do servidor e chegar até o cliente. Na verdade, esse algoritmo de Christian ele faz uma suposição extremamente forte, que justamente que o RTT ele é dividido igualmente entre o tempo decorrido para a requisição chegar ao servidor e o tempo decorrido para a resposta chegar ao cliente. Essa suposição ela é extremamente razoável numa conexão LAN. E vale ressaltar que esse algoritmo ele vai alcançar a sincronização apenas se o RTT da requisição da resposta ela é pequena comparado à acurácia requerida. Bem, acontece que o algoritmo de Christian ele pode ter uma suposição de delays simétricos. Delays simétricos no sentido de que o tempo da requisição chegar ao servidor é igual o próximo ao tempo da resposta chegar ao cliente. Ela pode não ser realista. Por exemplo, condicionamentos na rede podem fazer com que esse delay em uma ou ambas as direções
se alterem de forma imprevisível. Então, justamente nessa figura inferior, nós podemos ver alguns cenários. No cenário 1, a requisição do cliente saiu, foi enviada no tempo T1, e justamente levou o tempo mínimo para chegar ao servidor, que justamente é esse tempo T'S, T'S' linha S. E essa mensagem, ela vai levar todo esse instante de tempo, desde TS' até T2, para chegar ao cliente. Um segundo cenário, justamente a mensagem, ela demorou um tempo que saiu do cliente em T1 e chegou no servidor em TS. E justamente levou um tempo simétrico, ou seja, a suposição que o tempo que a mensagem leva para sair do servidor e chegar ao cliente é igual a RTT sobre 2 é bastante razoável. Agora, no cenário 3, é um outro extremo, onde a mensagem que sai do cliente em T1 vai levar todo esse tempo para chegar ao servidor no instante T2 linhas S, e que a resposta vai justamente chegar ao cliente justamente no tempo mínimo. Então vejam como nesses dois cenários, justamente essa suposição da igualdade do tempo entre o envio e o recebimento ser simétrico não acontece. Então precisamos então começar a estudar como estimar essa incerteza na calibração do algoritmo. Como nós vimos anteriormente, há dois casos extremos que estão apresentados no caso 1 e 3. Sugiro que você volte um pouco o vídeo e entenda um pouco aquele cenário. E o servidor, justamente, ele vai poder reportar qualquer valor lido justamente entre TS', que é o menor tempo para o recebimento, e TS duas linhas, que é justamente o maior tempo para o recebimento. O tamanho desse intervalo é justamente T2, que é o tempo de recebimento do cliente, menos T1, que é o tempo do envio da mensagem, menos duas vezes min, que é justamente o tempo mínimo que levaria. E a acurácia desse algoritmo em relação ao clock do cliente, ele é limitado a mais ou menos T2 menos T1 dividido sobre 2 menos min. Deixo como exercício que você entenda o funcionamento do algoritmo e chegue a esse resultado. Basicamente, pegue um cenário onde o tempo vai ser o mínimo e o outro cenário onde o tempo vai ser o máximo. Basta que você subtraia o tempo real com o tempo estimado. E como nós vamos justamente reduzir essa zona de incerteza? Basicamente, nós podemos repetir medições de T1 e T2. Então, com isso, justamente nós podemos utilizar, por exemplo, a média, a mediana, ou até mesmo, no melhor caso, usar o menor desses intervalos medidos. Então, essa é uma decisão do projetista, do analista do sistema distribuído. Porém, há uma grande deficiência, ponto negativo nesse algoritmo. Ele possui um único ponto de falha e justamente um gargalo. Então imagine se aquele servidor falhar. Então o serviço de sincronismo de relógio, ele não vai funcionar adequadamente. Na verdade, ele não vai funcionar. E além disso, aquele servidor, ele vai ser um gargalo do sistema, pois todas as requisições vão ser direcionadas para aquele nó. Ainda muito parecido com o algoritmo de Christian, vamos entender o funcionamento de um algoritmo simples de sincronização externa em um sistema que é síncrono. O sistema, por ser síncrono, justamente nós temos limites para o drift rate dos relógios e a taxa de execução daquele processo, como também valores mínimo e máximo para o delay de propagação da mensagem. Suponha no caso 1, onde o cliente, ele vai receber a resposta do servidor e justamente vai configurar o seu relógio para o tempo T indicado na mensagem pelo servidor, mais o mínimo, o tempo mínimo que a mensagem levaria para trafegar. Então veja que é a situação no melhor caso. Então justamente a diferença, o skew vai ser, suponha que na verdade a mensagem levou um tempo máximo.
Então, o tempo real seria o tempo que o servidor marcou na mensagem T mais max, que é o tempo real que a mensagem levou para trafegar. Porém, o cliente, ele supôs que o tempo foi mínimo. Então, o tempo que o relógio, o cliente vai ajustar o seu relógio é T mais mínimo. Então, essa diferença daria max menos mínimo. No caso 2, vamos pensar que o cliente, ele é pessimista. Então, ele vai supor que ele vai ajustar o seu relógio com o tempo T indicado pelo servidor, mas supondo que a mensagem levou o tempo máximo para trafegar. Mas, por outro lado, vamos supor que o servidor, de fato, a mensagem levou o tempo mínimo. Então, o skill vai ser tmin menos tmax. E, justamente, o skill vai ser max menos min, nesses dois cenários. Porém, nós perguntamos, podemos justamente minimizar esse skew? E sim, a resposta é basicamente nós ajustarmos o tempo com o tempo indicado mais a média entre o max e o min. Então, justamente, nós podemos mostrar que esse skew vai ser justamente max menos min dividido por 2. Deixo então o exercício para que você se convença que está muito relacionado com o exercício apresentado no slide anterior. Basta que você faça o cenário onde ele irá ajustar com T mais max mais min dividido por 2 e suponha que, na verdade, levou o max para trafegar a mensagem e que levou o mínimo. Em outras palavras, é o mesmo linha de raciocínio do exercício deixado anteriormente. E vale ressaltar que essa estratégia, que é o caso 3, justamente vai alcançar o menor skill. Muito obrigado!